Boa tarde, gente. Tô fazendo aí mais um vídeo demonstrando aí para vocês desde a colheita da acerola até o processamento mais artesanal da retirada de sua polpa. É a maneira que eu acho bem melhor e sem a utilização de maquinário nenhum, né? Fica um suco com mais sabor. Isso aí, gente, estou colhendo as acerolas. Eu particularmente eu gosto muito deste fruto. E segundo consta, né? Segundo relatos, é uma das frutas que possui mais maior quantidade de vitamina C. E particularmente eu gosto muito mesmo deste suco. E não há necessidade de adicionar nenhuma outra fruta, nenhuma outra. E é por isso que a gente vê aí uma grande diferença, né? Eu digo assim. No sabor da fruta, sem adicionar outra fruta, você consegue perceber, né? É o sabor dessa fruta, que é um sabor maravilhoso, um sabor único. Tranquilo. É isso aí, gente. Eu confesso para vocês que única coisa que eu não gosto de colher acerola é devido a coceira que dá na gente. Não sei se ela tem algum pelo ou se é proteção da própria planta. A gente fica todo pinicando, né? Aí está aí, eu colhi bastante, né? Agora vamos lá para a estação da polpa. Valeu! É isso aí, gente. Aproveitei para mostrar para vocês aí um pouquinho da minha chácara aí. Agora vamos lá para o processamento. É isso aí, gente. Eu estou lavando a acerola, né? Lavar com bastante água. E as coisas têm que ser feitas aí com bastante higiene, né, gente? Tá vendo? A gente extrai essas impurezas todas que vem no meio do fruto. Então a gente vê que geralmente a gente pega e passa duas águas, bastante água, né? Usando os dois gotos de um tanque, né? Vai fazendo isso aqui, gente, ó. Tá vendo? Mostra aí a quantidade de impureza que vem no meio dos frutos. E o que eu uso aqui, gente? Aqui é uma peneira, né? Uma peneira, uma bacia grande. Eu vou colocando os frutos aqui.
e esfregando, esfregando eles para retirar as polpas. Aí para vocês verem aqui, ó, para vocês verem, tá vendo? É uma maneira fácil, né? Gostosa, vai esfregando aqui, ó. Vai sobrar aqui para vocês verem somente a semente. A maioria, o que passar na peneira é a polpa. E faz o suco da maneira mais natural possível. Eu tô brincando com meu filho aí, ele que está filmando, meu filho Gustavo. Ele tá me auxiliando nesse vídeo aí, então eu gosto muito de brincar assim com meus filhos. Ele fica com a cara fechada de vez em quando, mas tudo bem, meu pai sabe entender. Mas é isso aí, pra vocês verem aqui, ó, como que fica. Olha aqui pra vocês verem. Ah, tá vendo? Tá dando pra ver direitinho, Gustavo? Aqui, ó. Isso aí, gente. É claro, né? Tem que ter bastante higiene, né? Higienizar bastante as mãos, né? Porque a gente está lidando com alimentos, né? Aqui para vocês verem. Olha. Aqui, ó. Tá vendo? Depois aqui eu só vou passar um pouco de água, né? Lavar essa semente e passar novamente na peneira, né? Mais no finalzinho, isso aqui é bastante acerola. Mostra aqui, Gustavo. Tem bastante acerola aqui, né? Depois, mais no finalzinho, eu vou mostrar como que lava a semente, tá beleza? E assim por diante. Até daqui a pouco. Vou mostrar para vocês aqui, gente, que eu utilizo duas peneiras. É uma peneira mais grossa, né? É uma peneira mais fina por baixo. Aí apura mais a polpa. E aí embaixo uma bacia, né? Ah lá. Olha ali pra vocês verem a polpa. Aqui, gente, vocês veem a semente que sobrou, né? Agora, para aproveitar o restante da polpa que fica impregnado na semente, eu coloco tudo numa vasilha, né? Coloco tudo em uma vasilha, essa bacia aqui, tá vendo? Eu vou adicionar um pouco de água limpa, né? Adicionei um pouco de água, lavo bem a semente nessa água, né? E eu posso virar tudo na peneira novamente. É isso aí, para vocês verem como é que fica, ó. Isso aqui, essa semente se torna um adubo orgânico, uma vez que eu jogo toda ela na chácara novamente. Se nascer alguma muda, brotar alguma semente, né? Eu tento fazer alguma muda. Mas não sei se vai nascer também não, que eu nunca achei nenhuma semente germinada não. Mas eu dessa vez, né? Vai aparecer. Então é isso aí, gente. Aqui o processo é este, né? A polpa da acerola está aí, ó, para vocês verem, ó. Coloco em saquinhos e congelo. Saquinhos uma dimensão aí boa, aí mais ou menos umas 300 gramas, 400 gramas, eu acho, me parece que é um saquinho de 400 gramas. Com essa polpa você faz 2 litros de suco tranquilamente. É isso aí, um abraço a todos, né?
para vocês verem novamente aí. É isso aí, falou, tchau.